Turma do Chaves, que delícia, que maravilha! Prazer! A Turma do Chaves. O Chapolin Colorado. Maravilha, braços articulados. Pés. Olha só, que beleza. Chapolin. Só a marreta. Esse martelo mágico. O nhonho. Pés articulados. Braços. Maravilha! Olha ele, hein? Olha ele, hein? Olha ele! Chavito, el Chavo del Ocho, com seu barrisito, braços articulados. Foi sem querer, querendo! Foi sem querer, querendo! E o Kiko. Toda a turma tá aqui. As bochechonas dele. Maravilha. A Chiquinha. Olha só. Olha. Que beleza. Que beleza. Maravilha.